vagão de trem descarrilha carregado de cimento, pessoal. Veja só aí as imagens aí, exclusiva aí, ó. Vagão carregado de cimento tomba na ferrovia. Olha só. Ó, segurança aí, o guindaste aí para tentar já cobriram já o vagão de trem para ninguém ficar olhando. Olha, olha. Olha aí, ó, o vagão aí, as imagens do vagão, certo? Tombou. Eles já cobriram já, ó. Cobriram para não molhar o cimento. O guindaste já para desembarcar aí o vagão. Ó. Tá aí o vagão aqui, pessoal. Eles já cobriram já para não molhar o cimento, né? Porque tá carregado de cimento. E se não cobrir, devido à chuva aqui no Nordeste, vai molhar o cimento, vai danificar o cimento que estava nestes vagão, que aproximadamente uns dois descarrilhou aqui, certo? Os funcionários aí tudo já tentando fazer o trabalho dele, que é um vagão de trem descarrilha carregado de cimento, pessoal. Veja só aí as imagens aí, exclusiva aí, ó. Vagão carregado de cimento tomba na ferrovia. Olha só. Ó, segurança aí, o guindaste aí para tentar já cobriram já o vagão de trem para ninguém ficar olhando. Olha aí, ó. Olha. Olha aí, ó, o vagão aí, as imagens do vagão, certo? Tombou. Eles já cobriram já, ó. Cobriram para não molhar o cimento. O guindaste já para desembarcar aí o vagão, ó. Tá aí o vagão aqui, pessoal. Eles já cobriram já para não molhar o cimento, né? Porque tá carregado de cimento. E se não cobrir, devido à chuva aqui no Nordeste, vai molhar o cimento, vai danificar o cimento que estava nestes vagão, que aproximadamente uns dois descarrilhou aqui. Certo? Os funcionários aí tudo já tentando fazer o trabalho dele, que é